Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal. E bom, rapaziada, nesse vídeo eu vou estar ensinando pra vocês aí a como ter o nosso mod Ney aqui no seu MCPE, beleza? No seu Minecraft aí de celular, tá? Funciona aí também no Minecraft Bedrock, né? Então funciona aí no PC, no celular, tanto faz. E, mano, é muito legal esse addon textura, né? Então pode ser chamado aí de addon Ney, ou então mod Ney, tanto faz aí, tá? Então ele é muito conhecido aí no PC, ele é muito bom pra você craftar, né, os itens, principalmente aqui de addon mod, tá? Então vai ser muito importante aí pra você tá baixando esse addon texturazinho aqui, tá? Então é isso, bora tá instalando ele aqui então, tá? Você vem aqui então em opções e já instala aqui, olha, em recursos globais, meus pacotes, e é esse arquivozinho aqui, tá? Ó, é esse VDX PVP UI V1.2.2. E tá ali a versão 1.19.10, mas funciona aqui também em outras versões. Eu, por exemplo, aqui tô utilizando a 1.19.20, tá? E agora, rapaziada, você vem aqui, olha, em opções, tá? E vai tá vindo aqui então em vídeo e vai descer. Você vai clicar aqui agora nesse pocket e vai colocar aqui clássico, tá? Então o perfil de UI você deixa ele então no clássico. E agora, mano, é só criar aqui então o mundo. Eu já vou até colocar um addon para você ver que realmente funciona com addon. Porém, lembrando que só funciona aí com addon que tem craft, tá? Então, se você colocar um addon aí que não tem craft, não tem como aí, tá? No caso, craftando aí, tá? Vou estar colocando esse addon aqui de carro, que eu acho que tem craft, né? Beleza, vou ter que ativar aqui também as opções de experimentos. Deixa eu ativar aqui então, ó. Vou ativar todas ali, né? Ok, ó. E também a opção Minecraft Education. E beleza, mano, bora ver se vai funcionar aqui então, né, com esse addon. E como eu falei, é só addon aí que tem craft, tá? E, mano, vai ficar tudo igual de PC na interface. Olha isso, galera, deixa eu tá colocando aqui então a craft table, mano. Olha isso, a interface ali tá muito igual, cara. Tem meio que uma bolinha invisível ali, tá, ó, pra você tá abrindo aí o inventário, tá, ó. Aí você abre aqui, pode tá pegando aí o que você quiser. E o addon já tá funcionando, né, porque eu já tô vendo ali que tá aparecendo itens do addon aí, tá, ó. Então aqui no final o addon tá funcionando aqui, e agora a gente vai ver aí se vai aparecer aqui então o nosso craft, né? Deixa eu tá colocando aqui então, ó, a craft table. Vou tá colocando aqui então no survival, beleza, ó. Deixa eu voltar aqui então. E olha isso, mano, a vida ali também, e a barrinha de fome fica ali embaixo, né? Olha isso, rapaziada. Então, mano, eu tenho que ativar aqui aquela setinha, eu acho, deixa eu ver. Beleza, ó, eu tenho que clicar ali e deixar no X, tá, ó. Ali vai tá zero, então você coloca ali no X, tá? Ou vai estar O, né? Eu acho que é O zero. Aí você clica ali, aí você deixa aqui então no X. Olha isso, mano, que legal. Aí você vai clicar ali, né? Agora eu não sei como é que faz para mostrar aí, rapaziada. Deixa eu ver, mano, calma aí. Ah, tá, rapaziada, eu tinha desativado aquela funçãozinha ali, ó, que tá o N, então vai estar aqui no A. Você coloca aqui então no N se tiver ali no A, tá, ó. Olha isso, rapaziada, aqui tá o script então aí do addon, tá, ó. Por exemplo, esse motor aqui vai precisar ali de ferro. E por aí vai, tá? Um addon de craft aí de carro. É muito legal esse addonzinho, né? Mas ok, eu não sei porque não tá indo agora, rapaziada. Tá meio bugado aqui no meu, tá? E o craft, então, ó, tá tudo direitinho aqui, então, funcionando, tá? Então, como eu falei, só funciona aí com addon que tem craft, tá? E vai mudar aqui, então, a interface, ó. A lista aqui de jogadores, as conquistas, convidar para jogo aqui também, ó. Vai mudar, tá? E por aí vai, tá, mano? Vai ficar bem top, né? Mas é isso então, né, rapaziada? Deixa o likezão no vídeo. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Como eu falei, vou deixar aí pra vocês o download desse addon mod aí na descrição. No caso, é uma textura, tá? Que vai estar mudando aqui. Vai deixar seu Minecraft bem parecido com o de PC, como vocês estão vendo aqui, beleza? Tá bem top, vale muito a pena. É só instalar e colocar lá, como eu falei, no clássico, pra ficar tudo aqui igual o meu, tá? Então é isso, né? Valeu, falou, Z. Fui. Fucking ugly inside, and I know I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay, yeah. For your sins, and know maybe they can save you, my baby. But you must pay, yeah. Oh, yeah. You must pay, yeah. For your sins, and know maybe they can save you, my baby, but you must pay, yeah, oh yeah.